Olá pessoal, meu nome é Luiz, sejam muito bem-vindos ao meu canal. E é isso mesmo, nosso visto foi aprovado. Gente, sério, a gente tá em julho e eu ainda tô sem acreditar que deu certo. Eu tô muito feliz, assim, eu quero contar essa história pra vocês, né? Mostrar todos os vlogs que eu fiz. E, enfim, vamos lá. O mês de junho virou o mês mais especial do mundo pra mim. Tipo, eu sempre gostei de junho, não tenho nada a reclamar de junho, tenho festa junina, tenho o meu aniversário. E aí, no dia 1, eu comecei a vlogar, eu sabia que era um dia de muita alegria, assim. Eu acordei com a mensagem da minha amiga Sofia dizendo que ela tinha entrado no trabalho de parto e o bebezinho que nasceu, né? Ninguém mais, ninguém menos do que o meu afilhado, Little John. E um carro passou para atrapalhar o momento. Mas o meu afilhado João Benedito nasceu no dia 1 de junho, então logo de manhã eu acordei com a mensagem da Sofia e fui pro trabalho. No trabalho era o meu último dia de aviso prévio, né? Como eu falei no vídeo anterior, eu pedi demissão em maio, finalzinho de maio. Então, dia 1 de junho era o meu último dia. A gente conseguiu dar muita risada, assim, tava um clima super leve, eu aproveitei muito o dia, foi maravilhoso. E eu gravei a maior parte do dia pra vocês, assim. E depois das 2 da tarde, 2h30, que foi mais ou menos o horário que o João nasceu, eu era só lágrimas. Era um dia de felicidade e eu só chorava de alegria, foi maravilhoso. 10 de 10. Hoje é meu último dia de trabalho e acho que seria um bom jeito de começar esse vlog. E eu acordei com a notícia de que meu afilhado está nascendo. A bolsa da Sofia, que é minha amiga gravidinha do meu afilhadinho, João, acabou de estourar a bolsa dela. Então, hoje é um dia de muita alegria. Acho que hoje é literalmente o início de um novo ciclo, assim. De final, de início, de esperança, de, enfim, muitas coisas boas que vêm pela frente. Então, acho que, mesmo que eu tenha feito muito conteúdo, que eu não sei quem que tá no vlog passado, eu acho que hoje era o dia de começar um segundo. Então, vou me arrumar. Eu tenho oftalmo. Eu achei que ontem era o meu primeiro dia de trabalho, mas na realidade era hoje. Então, marquei oftalmologista, vou pegar um atestado, vou me trocar, vou me arrumar e tô indo trabalhar. E acho que eu esqueci de pontuar que hoje é dia 1 de junho. De junho, de junho. É, eu faço aniversário dia 6, quase que eu e meu afilhado aqui, ó, na data. 2 geminianos. Yes! E quem reclamar de geminiano, tá errado. Beijo. Meu afilhado acabou de nascer. Eu tô no banheiro do trabalho. Eu nem vi a foto. Na hora que eu vi a foto do João, vou morrer. Sofia, tá bem? O João tá bem, tá todo mundo bem. E aí, eu tô tirando foto. Acho que eu só vou conseguir eles amanhã. Enfim. Nossa, que dia feliz, não. Não me preocupo, porque eu vou filmar a hora que eu comprar ele. Provavelmente eu vou chorar. Então, senão, mas eu vou me de choro. E aí, no dia 2 de junho, que foi no dia seguinte, eu conheci o meu afilhadinho. Coisa mais linda do mundo. Olha isso aqui. Ele é muito lindo, gente. Muito lindo. Ele riu! Você não viu, você vai ver no vídeo. E aí os dias foram passando, a gente já tava um pouco mais desencanado dessa história do visto, a gente já tava mandando muita energia positiva, acreditando que ia vir positivo, então a gente aproveitou pra fazer algumas coisas que a gente precisaria fazer antes de ir pro Canadá. Não precisaria, assim, mas é a coisa que a gente gostaria. A vacina a gente precisaria, porque vacina é importante. Então a gente tomou a vacina do Covid, a última que a gente tava precisando, e aí a gente foi fazer uma tatuagem. Durante o mês de Durante o mês de maio, o Bruce, que é meu cachorrinho, que tá aqui do lado, vocês viram a foto dessa coisa linda? Ele ficou muito mal e a gente descobriu uma massa no coração dele, né? Tudo indica que é um câncer. E aí a gente resolveu fazer uma cirurgia nele pra tentar colher algum material, descobrir se é câncer maligno, se é um câncer benigno. Sei que no final das contas ele quase foi de comes e bebes, assim, foi horrível. Eu tô rindo agora, mas é porque foi péssimo na época. É o meu jeito de lidar com as coisas. Foi muito difícil, assim, pra mim, já começar um processo de luto prévio, assim, de entender que provavelmente ele não vai estar aqui quando eu voltar, porque a gente não conseguiu descobrir o que era aquela massa, a gente não tem como dar um tratamento para ele, assim, ele tá super bem, a gente só descobriu que precisou fazer algum outro procedimento que a gente não lembra. E aí eu resolvi fazer uma tatu para ele. Foi a coisa mais linda do mundo. Aqui já dá pra ver a tatu um pouquinho mais cicatrizada, a cara de amassado dele. Sem um olhinho, porque ele também não tem um olhinho, gente. O bichinho é bichado, tá? Ele perdeu um olhinho lá numa briga de foice, mas tá tudo bem. E aí já tatuei ele e já começamos um processo de despedida. E aí o tempo foi passando, passando, passando. E no dia 21 de julho a gente recebeu a notícia que a gente tinha sido aprovado.
E aí eu chorei muito, foi maravilhoso, eu abracei o Alberto, foi um momento muito incrível. Eu não consegui nem filmar contando pra amigos, assim, eu liguei pra minha amiga, minha mãe tava fora do país, eu tentei ligar pra ela, deu errado. Enfim, um sonho. Gente, o Alberto acabou de me ligar e ele disse que o nosso visto foi aprovado. Nossa, tô tão aliviada, tão aliviada. Nossa, meu coração vai ser pela boca. Eu tô igual o tio do Vigor, que o batimento dele chegou a 200. Nossa, gente do céu, tipo, vai acontecer tudo que eu tô gravando. Assim, tudo, todo esse tempo, desde novembro do ano passado, poderia ter dado errado. Tipo, tudo isso que eu gravei, tudo isso que a gente viveu, tudo isso que... E deu certo. Nossa, feliz. Gente... O Alberto foi almoçar com os amigos nossos e aí eu tô esperando ele voltar pra conversar mais sobre, mas a moça da agência mandou mensagem, disse que a gente foi aprovado e que a gente precisa enviar nosso passaporte. Ai, nossa, gente. Eu preciso ligar pra minha família, eu nem liguei pra minha família. Ai, eu tô muito feliz. Vai acontecer. Um dia pode comprar passagem. Vocês têm noção, a gente pode alugar uma casa agora. Meu Deus, eu preciso chorar um pouco e depois eu volto. Tô muito feliz. E a partir daquele momento, foi só correria. A gente pegou os passaportes, já levou pro correio, postou no correio pra enviar pra São Paulo, que era pro mesmo lugar que a gente fez a biometria. Só que daí tinha que passar na gráfica pra imprimir tal coisa, pra assinar. Enfim, sei que a gente conseguiu postar isso no mesmo dia que a gente recebeu. E aí eles deram uma previsão de mais ou menos uma semana pra ter no passaporte impresso, o que também não deu uma semana de espera, deu um pouquinho menos, porque a gente mandou no correio expresso. Então a gente gastou um pouquinho mais. Sei que no total a gente gastou R$226 pros dois, né, pra mim e pro Alberto, pra gente enviar e receber esse passaporte. Agora são 4h58, 3 da tarde, a gente recebeu a notícia agora há pouco, vocês viram, já chorei, já voltei. A gente recebeu a notícia que o nosso visto foi aprovado, então a gente precisa enviar esses documentos pros correios. Então a gente já separou os nossos passaportes, tá ótimo o meu apoio, entendeu? Tá mara. A gente já separou os passaportes, tô vendo algumas outras informações que a gente precisa ter certeza pra enviar, e o Alberto foi imprimir alguns documentos. A parte chata é que a gente vai ter que sacar dinheiro pra conseguir fazer o depósito pra esse serviço, então vai ter que ser a la mode antiga, la mode antique. Eu inventei essa palavra em francês, mas eu não tô nem aí, porque meu visto foi aprovado. Eu tô me dando o direito de ser ridícula. Ai, mas é isso, gente. Nossa, ontem eu tava numa bad tão louca, assim, tão louca, tão louca, tão louca. E aí essa notícia veio. É muito louco, porque eu tô editando agora nesse momento. Provavelmente, se vocês estão vendo isso, vocês já viram. Mas tem um destaque no meu perfil do Instagram chamado Quem Sou Eu? Alguma coisa do gênero. Às vezes eu mudei, mas a princípio é isso, Quem Sou Eu? E aí lá eu falo sobre a potência que é a experiência de viajar e como isso... ajuda a você ver o tamanho real dos seus problemas, sabe? E aí, ter esse visto aprovado foi um reforço de que eu não preciso, sabe? Por mais que os problemas sejam reais, gente, psicólogo, tá? Façam terapia, mas por mais que os nossos problemas sejam realmente grandes, o mundo é tão maior. E aí, sei lá, essa aprovação veio num momento muito certo, assim, pra mim. E reforça essa transformação que eu acredito, sabe? Bom dia, tudo bem? Acabou de tocar o interfone e destacaram os correios. Então eu tô achando que são os nossos vistos. Ai, eu tô de pijama e eu tô indo pra buscar. Espero que seja isso. Adivinha o que chegou? Sim! Mas já veio amassar só. Esse é de quem? Esse é meu. Ai, olha! Canadá, student! Tá, agora é seu. E o do Alberto. Eu sacudia assim, porque não pode ver essa informação, vai que esse povo vai fazer um empréstimo no nosso nome lá no Canadá. Você é pai, não consegue comprar uma CG. Você vai comprar uma moto, uma bis, velha. Que é isso, gente?
E aí, tá feliz? Hooray! Então agora é oficial! A gente vai mesmo morar no Canadá e você tá mais que convidado pra curtir essa aventura com a gente. Então arruma sua mala e bora, tá bom? Se você gostou desse vídeo, não esquece de se inscrever aqui embaixo, tá? Se você não for inscrito. E se você gostou, dá o seu like pra gente produzir cada vez mais e mais. Um beijo e até a próxima. Tchau!